Olá pessoal, hoje eu vou ensinar aqui pra vocês como fazer um slime simples e uma slime cara. E aí eu vou ensinar pra vocês o objetivo desse vídeo mesmo é ensinar vocês como fazer uma slime simples, barata e com poucos ingredientes. Então, bora nessa! Então, gente, voltei aqui pra vocês. Eu já botei cola e já botei o corante. Então, a cola, eu botei essa daqui. Mas pode ser cola mais pequena, pode ser qualquer cola. E o corante, eu botei esse que já tava acabando. Que ele é lindo, o verdezinho. E se você não tiver um corante em casa seu, assim, pede emprestado da sua mãe, que eu tenho certeza que ela vai deixar. Claro, né? Então, você sempre peça emprestar à sua mãe alguma coisa, porque se você pegar as coisas dela sem pedido, ela nunca mais vai confiar em você. Então, vamos continuar aqui. Eu vou botar mais. Eu botei 2 gotas. Você pode continuar deixando 2 gotas, mas eu vou botar mais forte, né? Então, aqui. E olha, ela tá um verde lindo, gente. Um verde lindo mesmo. Então, agora a gente vai preparar o ativador, que é só o bicarbonato, que eu botei dentro desse pote. Pegar uma colher. Não precisa botar a colher toda, você bota mais ou menos assim, ó. Não tem um tanto exato, é só um tantinho mesmo, assim. Uma meia colher de chá, meia colher, assim, de café, por aí. Você mexe bem até não deixar mais nenhum pozinho desse. Porque se não mexer bem, a slime pode ficar dura. Olha aí como é que tá a slime, gente. Bem verdinha, né? E você tem que mexer bem. Você vai ver que ela tá ficando mais dura, é por causa do bicarbonato. Mas ela continua molenga. A consistência tá melhor, tá, mas não está no ponto que a gente quer. Aí, você vai botando tanto, de pouquinho em pouquinho. Cuidado para ela não ficar dura. Eu vou botar logo 3 gotas. 1, 2, 3. Então, aí você mexe e você vai ver que ela já vai dando uma endurecida. Já vai, tipo, dando uma endurecida mesmo. Aí você mexe bem. Mexe bem mesmo. Você mexe até ela ficar do jeito, né? Bom. E eu volto aqui pra vocês quando ela tiver melhorzinha. Gente, voltei aqui e ela está aqui. Eu não ativei ela toda, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Peraí. Peraí, gente. Só um minutinho. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha, ela já tá dura. Mas, pessoal, o problema é que ela ainda não está no ponto. Ela pode estar bem legal, mas não ainda tá pronta. Então, a gente vai botar mais 3 gotas. Se você quiser, você bota um de cada um, 2 em 2, do jeito que você preferir, claro. E também depende do tamanho da sua slime. Então, vamos mexer.
E já tá ficando bem durinho. Gente, já tá praticamente desgrudado do pote. Mas ainda tá grudando. Então não dá de nada, gente. A slime tá praticamente boa, mas tá grudando. Eu tô sentindo uma dor aqui, gente, na coluna. Mas não tem problema, eu vou continuar gravando com vocês. Só uma dorzinha, eu sei que vai passar. Então, nós vamos botar mais uma gota. Duas eu acho que dá certo. Pronto. A gente já botou aqui as gotas. Agora eu acho, né, gente, que tá bom. Mas eu não tenho certeza. Nessa hora, já tá na hora de pegar com a mão. Então, eu vou botar meu cabelo aqui pra trás, né? E vou pegar aqui com a mão. Ai, gente. Olha, tá ficando boa. Tá ficando boa mesmo. Agora é só mexer mesmo, o segredo. E ela vai endurecer. Você tem que pegar, sentir, né? Porque senão ela não vai virar uma slime. E ela fica bem legal. Pequena, mas bem legal de brincar. E assim você consegue fazer uma slime bem simples. E que dá pra você, tipo, economizar muito em uma slime que vai ficar demais. Tá grudando, gente. Então acho que eu vou ter que botar mais água boricada. Eu tenho um segredo pra você botar e ficar ótimo. Vou botar aqui dentro do pote. Eu vou contar o segredo só pra vocês, viu? Não contar pra ninguém. Só pra vocês que eu vou contar esse segredo. Gente, tem muita cola na minha mão. Olha o tanto de cola. Meu Deus. Então, gente, eu vou contar o segredinho pra vocês. O segredo é botar a água boricada, uma gota, quando já tiver assim, uma gota na mão, esfregar e pegar na slime. Você vai ver, vai desgrudar da mão totalmente. Eu sei que sem você fazer isso vai desgrudar do mesmo jeito, mas eu acho muito melhor você fazer desse jeito. Então, vamos fazer desse jeito para eu ensinar vocês como é que vocês vão fazer. Se vocês querem economizar sua cola, esses negócios, botem pouca cola e pouco corante, entendeu? Não precisa botar tudo isso que eu botei, gente. É porque eu queria que ela ficasse maior. Mas olha, você bota uma gota na mão, aí você faz assim e pega na slime. Você vai ver que ela vai ficar muito diferente, muito mesmo. A diferença vai ser enorme. Tá vendo, gente, a diferença dessa slime? E é assim que se faz uma slime simples. Eu vou tirar aqui o resto do pote, né? Você sempre tira pra economizar, gente. Porque nem todo mundo consegue ficar direto comprando cola pra fazer slime. Então,
Ó, ficou muito boa. Eu vou ajeitar aqui a tela pra vocês. Eu vou botar aqui na mesa, tá bem limpinha. Eu limpei antes de gravar esse vídeo, né, gente? Claro, né? Porque senão a slime estraga praticamente, fica suja, você fica com nojo de pegar nela. E ela fica com um clique maravilhoso, do jeito que é pra ficar. Então, a slime simples, além de ser bonita, de fazer bem muito estralinho e muito clique, ela foi barata, pessoal. Com só a cor, mas não precisa de glitter, negócio pra ela ficar linda e chamativa. E ela ficou bem bonita e eu adorei. A slime simples está aprovada. Então vamos para a slime cara. Pessoal, eu voltei aqui para fazer a slime cara. Então, a gente vai precisar de cola, corante azul. Já me sujei todinha de azul aqui. Glitter azul, né? E cola glitter dourada. Eu não vou usar ela toda, gente, porque também dá pra fazer muita mais slime com ela. E minha mão está azul. Então vamos começar. O corante e o glitter pode ser de sua preferência, e a cola glitter também. Mas eu escolhi o azul pra gente fazer, né? Aí você pode exagerar na cola, pode fazer o que você quiser. Mas eu não vou exagerar, porque eu posso fazer muitas mais slimes. Então, e vou gravar muito mais pra você com essa cola aqui. Eu vou fechar aqui a cola, porque não sei porquê, porque minha mãe sempre fala, fecha a cola, fecha a cola. Eu não sei porquê, mas, né, eu fecho, porque eu sempre obedeço ela. E você pode botar quanta quantidade de corante você quiser. Eu quero meu azul bonito, claro, mais bonito, um claro bonito. Então, eu botei uma quantidade, acho que eu botei demais, mas vai ficar, olha que cor linda, cor do céu, né? Cor linda. Então, a gente vai botar o glitter. O glitter, pessoal, volto já. Gente, voltei aqui pra vocês. Houve um imprevisto, né? Eu vou botar aqui o glitter azul. Eu não vou botar muito, gente, porque dá pra fazer muito mais slimes também. E também eu já vou botar a cola glitter. Então, esse tambuque que eu botei... Ai! Ainda bem que eu já tinha tampado, porque senão o desastre aqui ia ser grande. Então, gente, agora eu vou botar aqui a cola glitter. Eu não vou botar muito também, como eu disse pra vocês, não precisa de tudo isso. Difícil, né, gente? É difícil, eu sei que é difícil espremer isso daqui. Mas, como eu não vou precisar de todo ele, vai ser até que fácil, sabe? Os glitters aqui, ó, dá pra vocês verem. Eu vou botar só mais um pouco. Prontinho. Já tá bom. Não precisa de tanto, né?
Então, eu vou mexer e continuar. E já já eu volto pra vocês quando tiver todo mexido.